fez isso? Esse cara, velho, vai tomar um rabo. Watch. Deus, tá tudo pra. Eles estão na. É o que eu falei. Você passa aqui já pra botar a favor? Thank you.
Sim, eu matei um cara. Sim, eu matei um cara de USP. Seu lixo do caralho. O cara fez barulho. Hack do caralho. Prova. Roda o avião, força! O cara cheata achando que eu tô cheatado e morre ainda cheatado. Por baixo, né? O cheater que tô. Vai tomar um. Vai aprender a jogar, mano. De verdade. Mas eu sei jogar, por isso te dei um pau. Tô usando hacker? Não, não tô usando hack. Não, tá bom, mano. Já denunciei. Beleza. Eu acabei de pegar lixo, Prime. Lixo do caralho.